A tão esperada chuva foi registrada em várias regiões de Goiás. Olha a quantidade de registros que chegaram no WhatsApp da Record, como este da zona rural de Bela Vista, na região metropolitana de Goiânia. Com gelo, granizo, ai que coisa mais linda! Em Goianira e Anápolis também choveu. Seu Odomilton registrou a chuva no setor Garavelo, em Aparecida. Já na capital, moradores de alguns bairros fizeram questão de registrar o momento. Esse vídeo vem lá do setor Orlando de Moraes. Fez até enxurrada na rua. No Vila Nova, deu para ver as gotas na luz do poste. Assim como no Parque Eldorado Oeste. Segundo o Instituto de Meteorologia, o IMET, choveu o equivalente a 20 milímetros em algumas regiões da capital. Por isso, a manhã de domingo foi fresquinha. A Ana Paula, que é do Maranhão, até usou um casaquinho básico. O solzinho já subiu, mas enfim, tá gostoso. Quem também aprovou a chuva foi a Gleiciane e o Johnny. O calor estava castigando. O rapaz, inclusive, que veio da Colômbia, contou que o clima aqui em Goiás está bem mais seco que na sua terra natal. Achei ótimo. Tava muito quente aqui. Quando faz quente mesmo. Eu gostei. Para trabalhar e estou dando presta. Foram mais de 150 dias sem chuvas na Grande Goiânia, um dos períodos de estiagem mais longos da história da capital. A chuva de sábado à noite foi boa para amenizar o calorão e melhorar a umidade do ar. Essas chuvas foram irregulares e elas foram provocadas pela passagem de uma frente fria que estava se deslocando ali pela região sudeste do Brasil. E essa frente fria, no final de semana, ela já se deslocou ali para o oceano e, com isso, diminuindo a influência aqui sobre o estado de Goiás. Por enquanto, nessa semana, calor e umidade baixa. Já se aproximando mais por volta do dia 9, já teremos aí uma tendência a chuvas de tempestade no estado de Goiás. Não se via uma escassez como essa desde a década de 1960. De agora em diante, é preciso ter paciência.